style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy. Galera, vou compartilhar com vocês agora um HUD do GTA V. Agora o HUD bem realístico, muito bacana, que é este HUD que vocês estão vendo aí, criado pelo Eminem Mods e Misael. Vou deixar o link do canal deles na descrição aí do vídeo, junto com o download aí do meu blog aí também, para vocês estarem visitando ele. Que ele também tem muitas outras coisas lá bacana de GTA San Andreas, mods e tudo. Vocês dão uma visitada lá no canal dele, que tá bacana. E este HUD aqui é o mais perfeito que eu vi até hoje do GTA V, onde ele criou tudo aí. O Misael, ele editou, ajustou o tamanho do HUD, a posição dele, para ficar o mais parecido possível no GTA V, né? E ele editou o HUD, uns arquivos tudinho para ficar bacana. Ele é até mais fino do que os tradicionais aí que vocês veem aí em qualquer lugar. Ele é bem mais fino, tá bem mais redondinho as bordas, tudo, ó, como vocês podem ver. Bem fininho, eu gostei muito desse HUD, é o mais bacana que eu vi até agora. O HUD, ó, vou demonstrar os ícones aqui, ó. Vai ter só algum, ó, das casinhas colorido para vocês identificarem. Que ele deixou colorido sim, ó, bacana, o CJ. Tá bacana, ó. Os ícones das armas aqui, ó, deixa eu demonstrar aqui. Deixa eu colocar aqui o HUD, ó, o punho. Tem um punho, desenho do punho ali, bacana. É o soco inglês, o bastão de beisebol, os ícones tudinho, vai. E tá bacana, ó. Shotgun, ó, tá bacaninha, tá igualzinho, ó. Exatamente das mesmas armas, é, ó, M4, Sniper, os ícones tudinho, ó. Flamethrower, engraçado que ele colocou até o mesmo ícone da arma que eu estou usando. Deve ser do GTA V mesmo. Granadas, tá tudo aí, ó. Spray, extintor de spray, ó. Ele colocou os ícones. Esse daqui é uma faca, uma arma do GTA V. Não tô lembrado se é GTA V ou GTA 4, não lembro. O meu é um Dido que eu editei. Mas tá aí. E o paraquedas também. Eita porra. O sangue vai diminuindo, vermelho ali, ó. Deixa eu desativar o NBC pra vocês verem melhor o sangue ali, ó. Tapou. Mas tá aí, um HUD muito bacana. Beleza. Eu achei bacaninha que vai vir um radar também para vocês colocarem um radar. Que é esse radar por inteiro aqui, ó. Deixa eu desativar ele para vocês enxergarem melhor. Tem que abrir ele primeiro. Vai vir todo cinza. O radar. Que é o radar que tá aparecendo no HUD.
vai vir tudo, vocês adicionem os arquivos dentro do GTA3.img, que vai adicionar o radar, adiciona todos os arquivos. Quando vocês forem instalar esse HUD aqui, já tiver outro no lugar, você é obrigado a deletar ou remover, remova do GTA por completo. Nunca substitua, prestem atenção, nunca substitua arquivos de HUDs, porque acaba dando bugs. Aí seu HUD fica aquele quadrado branco, sem aparecer nada. Então remova ou deleta os arquivos do HUD anterior e depois vocês instalem os novos. Sempre faça isso toda vez que você for trocar de HUD. Beleza? Espero que tenha entendido, para depois não ficar falando: ah, mas bugou meu HUD, ficou branco. Porque vocês têm que deletar, nunca substituir os arquivos. Do HUD funciona assim. Então tá aí, ó. HUD bacana, by Mnemods, Misael. Eu adorei pra caramba esse HUD, ficou perfeito o HUD, mano. Vamos ver aqui o mapa aqui, ele todo aberto, como fica com todos os ícones, vocês verem os ícones novos que ele editou aqui, ó, deixou aqui os ícones, bacana, ó. Vai ter os novos ícones, bacaninha. Radar aí, todo cinza, igual do GTA V, ó. Tá muito bacana. Como eu iniciei um salve game bugado, as casinhas ficaram sem aquele símbolo lá. Não, é porque estão compradas. As casinhas, quando estão compradas, fica sem o cifrão. Eu comprei todas as casas, então fica sem o cifrão, em vermelho e verde. Mas tá aí, ó, o íconezinho de marcar, posição, tudo. Tudo bacana. E a legenda. Beleza então, galera? Quem quiser, só baixar aí, ó. Vamos ver como é que ele diminui a energia aqui. Deixa eu pegar uma arma, a bomba aqui. Cadê a granada? Vai tirando o colete. Aqui, ó, o colete já tá diminuindo, o branco. O colete é todo branco, ele tirou, né? E o vermelho é a energia. É pra ficar padrão ao GTA San Andreas mesmo. Energia vermelha é que tá regenerando, ó. Energia. Bacana. Beleza então, galera? Então, fui!